O FMG Educativa, a estação do conhecimento. Falando de livros. Bom dia, nós estamos de volta com o Universo Literário e neste ano o escritor, poeta, tradutor e dramaturgo russo Ivan Turgenev completaria 200 anos. O escritor é um dos representantes do movimento estético realista e sua obra descreve a vida cotidiana de sua época, as dificuldades enfrentadas pelos camponeses e temas como a frustração amorosa. Apesar de ser considerado agnóstico, o autor também recorria com frequência a motivos religiosos em seus escritos. Ao lado de Dostoiévski e Tolstói, o escritor é considerado um dos maiores romancistas russos de todos os tempos. A pureza artística de sua obra fez dele um dos romancistas favoritos de sua geração. Seu livro, O Diário de um Homem Supérfluo, lançado originalmente em 1850, foi publicado no Brasil pela editora 34, com tradução de Samuel Junqueira. Esta novela, que se apresenta em forma de um diário pessoal, narra a infeliz paixão de um homem à beira da morte, com destaque para o seu sentimento de desajuste em relação à vida. Para sabermos mais sobre a obra de Turgenev e sobre o trabalho de tradução do livro O Diário de um Homem Supérfluo, vamos conferir agora o bate-papo das nossas produtoras Gabriela Soares e Maite Lousada com o tradutor da editora 34, Samuel Junqueira. Primeiramente, Samuel, seja muito bem-vindo aqui à Rádio UFMG Educativa, ao Universo Literário. Um bom dia para você. Bom dia, muito obrigado pela oportunidade. Então, a primeira pergunta que a gente gostaria de fazer para o senhor a respeito do livro, né, Diário de um Homem Supérfluo, é que ele tem a forma aí de um diário pessoal, apresentando ao leitor um retrato da sociedade russa do século XIX. Considerando esses aspectos, a gente pode intuir que o livro ele tenha sido inspirado em momentos da trajetória do próprio autor? Ah, sim, senhor. A biografia do Turgenev muitas vezes aparece na própria obra dele, né? E nesse livro, particularmente, o que aparece muito, né, sobre a própria vida do Turgenev é a infância do personagem Tchukaturin. A mãe do personagem Tchukaturin, por exemplo, é uma senhora altamente despótica, né? Uma senhora autoritária que fazia questão de ter todo o controle da casa, todo o controle da família. E a mãe do Turgenev era exatamente assim, uma senhora altamente despótica, uma senhora totalmente autoritária. O apego de Turgenev pelo pai era muito grande, assim como o apego do personagem, Tchukaturin, pelo pai também é muito grande. Então, há vários pontos que aparecem realmente, que coincidem entre o personagem Tchukaturin e o Turgenev. Não apenas nesse livro, mas em toda a obra dele, há sempre pontos que coincidem, né, entre Turgenev e seus personagens. Isso acontece também porque o Turgenev dizia que ele precisava de uma imagem real para retratar seus personagens. O Bazarov, por exemplo, que é um dos personagens principais da obra dele, de Pais e Filhos, ele pegou de um médico que ele conheceu numa viagem de trem. Ele achou aquela figura do médico fascinante e o retratou em sua obra. E, então, muitas vezes o Turgenev pegava a própria imagem dele, Turgenev, e colocava em sua obra, em seus personagens. Imagens reais colocando em sua obra. Então, muitos dos aspectos biográficos de Turgenev realmente aparecem em sua obra. E quais aspectos da sociedade russa de meados do século XIX são abordados em O Diário de um Homem Supérfluo? Como que esses aspectos eles aparecem na narrativa? Então, a figura do homem supérfluo, como o próprio o título de Diário de um Homem Supérfluo, né? A figura do homem supérfluo é um tipo literário da literatura russa que dominou assim, a literatura russa por praticamente meio século, no seu século de ouro. Ela é baseada na própria geração de 1840, na geração dos jovens de 1840. O que aconteceu para surgir esse tipo de personagem? Em 1812, com a invasão napoleônica, né, à Rússia, com a derrota, né, da França, muitos jovens da aristocracia russa puderam ir ao exterior, né, e com isso tiveram um contato mais direto com os valores europeus, né, com os ideais revolucionários
iluministas, que até então não eram conhecidos na Rússia. Dessa forma, esses jovens terminaram se conscientizando do atraso político-social que se encontrava a Rússia em relação aos seus vizinhos europeus. Então, criou-se então um desejo de mudança nesses jovens, né? Um anseio por reformas que viessem diminuir essa distância social, né? entre a Rússia e os seus vizinhos. E a primeira grande consequência do surgimento dessa geração mais idealista e mais ativa foi a eclosão da Revolta Dezembrista em 1825, quando pela primeira vez a pequena aristocracia, né, se manifesta contra o regime constituído. Isso ocorreu logo no início do reinado de Nicolau I, que começou em 1825 e foi até 1855. Né? Esses manifestantes exigiam uma constituição, né, e o fim da servidão, que eram ideias bastante avançadas para a época. Né? Claro que o movimento foi totalmente sufocado, com muitos de seus participantes condenados à forca, enviados ao exílio, mas com isso o reinado de Nicolau se tornou extremamente despótico, né, fazendo um amplo uso de censura, impedindo qualquer tipo de livre manifestação que tivesse um viés minimamente liberal. Dessa forma, o que aconteceu com essa geração? Essa geração, que era altamente idealista, né, que queria colocar em prática os valores que cultivava, que conheceu com o contato na Europa, ela se viu impossibilitada de agir, de dar vazão a tudo que defendia. Com isso, ela se tornou extremamente cética, autocorrosiva, desalentada, vazia, sem tato para as relações sociais mais íntimas, pessoais. E foi isso que Turgenev procurou retratar, não só em diário, mas toda a sua obra. Né? Os personagens dele representam o quê? Exatamente esses homens idealistas, mas ao mesmo tempo inativos, que não conseguem colocar em prática aquilo que defende. E com isso se tornam pessoas isoladas à parte da sociedade. Então, Turgenev conseguiu retratar essa ideia muito bem, né? Aquela geração que tinha muita vontade de agir, mas não podia e acabava se isolando por isso. Uhum. Existe até uma expressão na Rússia que virou até chavão, diz assim: se você quer conhecer a Rússia do século XIX, leia Turgenev. Porque ele conseguiu retratar exatamente essa geração, né? Os anseios e os fracassos dessa geração. Uhum. É por essas questões aí que o senhor está apontando, que alguns críticos apontam a obra do Turgenev como uma visão de mundo um tanto pessimista também? Sim, também, exatamente. Quando você tem todos esses desejos de colocar para fora seus ideais, mas há todo um governo, há todo um sistema repressor, a toda uma sociedade que não permite, você acaba caindo no pessimismo, né? É realmente uma mensagem pessimista, uma mensagem triste, a obra de Turgenev, sem dúvida, por isso, exatamente por isso. Samuel, além desse pessimismo, né, que a gente percebe nas obras do Turgenev, há alguma outra característica ou características que são comuns e unam as obras escritas por ele? Características comuns entre as obras dele? Isso. O homem supérfluo, que é um personagem que aparece praticamente em todas as obras, né, uma característica. A questão do amor também, o amor, o personagem nunca consegue idealizar esse amor, nunca consegue tornar prática esse amor. Há sempre uma relação amorosa que não se concretiza. Isso praticamente em todas as obras dele também. A questão do amor em Turgenev é uma questão de frustração, o amor não se concretiza. E exatamente também porque o personagem supérfluo não tem tato para as relações sociais. Essa é uma das razões porque realmente o amor não se concretiza. A relação do amor é outro ponto que perpassa por toda a obra do Turgenev também. E o senhor falou aí também mais cedo, né, sobre o ditado que disse: você quer conhecer a Rússia, leia Turgenev, né, a Rússia do século XIX. Já se tornou comum na Rússia falar sobre Turgenev, né? Pois é, eu queria saber um pouco disso, assim, os escritos de Turgenev em relação aos outros demais escritores russos, como que ele se difere, como que ele dialoga com a literatura russa, assim? Sim, o Turgenev tem uma escrita altamente poética, né, é uma escrita muito bem elaborada. Ele, no começo de sua carreira, ele escrevia poesia, né, depois ele passou a teatro, contos, então romance. Então, mas a poesia sempre ficou nele, né? Ele tem uma escrita altamente poética, muito bem cuidada, diferente de Dostoiévski, por exemplo, que muitas vezes escrevia às pressas, né? Com
com prazos vencendo, sendo obrigado a entregar logo a obra para um editor. Então, a escrita dele é altamente poética, diferente de Dostoiévski, né? E o Turgenev dialoga muito com outros escritores, principalmente também com Dostoiévski. Quando ele escreveu, por exemplo, Pais e Filhos, com aquele personagem fantástico que é Basarov, o primeiro, talvez, revolucionário russo que apareceu na literatura, que ainda não é um revolucionário, é um personagem em transição, que causou muita polêmica em São Petersburgo, Dostoiévski imediatamente escreveu um livro chamado Os Demônios, mostrando como esse tipo de personagem revolucionário é maléfico para a sociedade russa. Então há todo um diálogo realmente entre Dostoiévski e outros escritores, principalmente Turgenev e outros escritores, principalmente Dostoiévski. Chernyshevsky também rebateu Turgenev com um romance dele chamado Estou Dela, que significa que fazer. Então há sim esse diálogo, né, principalmente com o livro Pais e Filhos. E é assim possível mensurar a importância dessa obra específica, né, O Diário de um Homem Supérfluo, para a literatura russa? Sim, foi a primeira vez em que surgiu esse termo, homem supérfluo. Foi a primeira vez. Já havia personagens, obviamente, antes dele que tinha essas características, né, mas não havia uma denominação, não havia algo que os juntasse numa mesma esfera, que os nomeasse, né, numa mesma esfera. Com esse termo Diário de um Homem Supérfluo, esse termo homem supérfluo caiu na graça, né, dos críticos literários. Imediatamente a crítica buscou, né, nos personagens anteriores de Gogol, enfim, em outros escritores, personagens que pudessem ser enquadrados sobre essa denominação, né? Então, acho que por ter dado origem a essa denominação, eu acho que Diário de Homem Supérfluo ganhou um grande destaque na literatura russa, mas não apenas por isso. E não apenas por isso, também por retratar, né, aquela geração que ele retrata muito bem através do personagem Tchukatur. Claro que vai evoluindo, Rudin está um passo a mais, Basarov já é um pré-revolucionário, então há uma evolução dos personagens de Turgenev, né? Mas Tchukatur ocupa sem dúvida um espaço bastante importante na obra de Turgenev e da literatura russa em geral. E pensando que em 2018, né, nesse ano, a gente lembra os 200 anos do Ivan Turgenev. 200 anos, bicentenário do nascimento de Turgenev. Nasceu em 9 de novembro, né, de 1818. Exatamente. Qual que é o principal legado aí do autor para a literatura mundial 200 anos depois do seu nascimento? O Turgenev, na sua época, ele foi um dos escritores mais conhecidos na Europa, né? Ele mesmo se considerava um ocidentalista, né? Diferente de Dostoiévski, por exemplo, que se considerava um eslavófilo, né? Então, eu acho que ele também trouxe a literatura russa para o Ocidente, fez com que a literatura russa fosse mais conhecida no Ocidente, né? E a qualidade das obras dele, que sem dúvida, é um legado para todos nós, né, que continua atual até hoje, né, muitas vezes nos sentimos totalmente apartados da sociedade, né, muitas vezes nos sentimos não estrangeiros na nossa própria terra, muitas vezes, né, esse é um legado que Turgenev conseguiu deixar, né, antecipar tudo isso, antecipar esse sentimento já em sua obra no século XIX. E agora falando, né, do trabalho de tradução, quais são as maiores dificuldades? O senhor acha possível ser fiel à essência do autor em um texto traduzido? Olha, traduzir é sempre lidar com riscos, né? Em algum momento você vai perder, você tem que sempre estar atento para que as perdas não sejam as maiores possíveis. Porque o original passando para um outro idioma, sem dúvida você tem que adaptar, não fica exatamente igual ao original. Então, é um trabalho realmente difícil, mas é também possível fazer algo muito bom que represente exatamente o original. A linguagem de Turgenev, como eu já havia falado, é altamente poética, né? E nesse Diário de um Homem, principalmente quando ele retrata a natureza, vê as figuras de linguagem ali, um som, muitas vezes imitando sons da natureza, é algo fantástico que ele faz. E
Então, você tem que ter muito cuidado na tradução de Turgenev. Né? Traduzir Turgenev, disse um crítico, é como traduzir poesia, por exemplo. Eu tive alguns problemas, sim, na tradução. Tentei resolver o máximo possível. Achei muito interessante determinadas expressões que ele usa, e eu tive que achar uma solução na nossa língua de chegada. Né? Por exemplo, existe uma expressão na Rússia chamada nu como falcão. Aqui no português não diz nada, né? Em relação ao leitor brasileiro não diz nada. Então a opção que eu coloquei foi sem eira nem beira, que é uma expressão nossa conhecida, né? E que todo mundo sabe o seu significado. E sem eira nem beira rima, como rima também o original em russo. Nu como falcão seria gol kaksakol. Então há uma rima. Outro momento que eu coloquei, que eu procurei adaptar, foi quando ele falava assim, girava como um esquilo numa roda. Eu optei por andava em círculos, que é uma expressão nossa muito comum. Outra, muhana saltse, mosca no sol, que tem o mesmo valor de pinto no lixo. Então são expressões que a gente vai procurando adaptar na nossa língua, não, sem manter exatamente o original, né? Porque você traduzir literalmente é algo que realmente não dá certo. Você tem que encontrar na língua de chegada adaptações, né, que possam representar o original e serem compreensíveis ao leitor, né? Com certeza. E tirando também que faz toda a diferença, né, Samuel? Você traduzir direto do russo para o português. Sem dúvida, porque uma tradução indireta já leva as características da cultura, né, daquela língua. Né? Nos anos 60 era muito traduzido direto do francês, então os franceses adaptavam para a sua língua determinadas características ali, determinadas expressões, então você pegava de algo que não era exatamente o original, de algo que já havia passado por uma transformação. Então, traduzir do original é realmente algo considerado essencial. Né? Com certeza, tá certo, Samuel. Eu agradeço muito, eu e a Maite agradecemos muito você ter participado aqui com a gente no Universo Literário e apresentado pra gente um pouquinho mais desse autor e dessa obra tão importante. Eu que agradeço a oportunidade, é sempre um prazer falar sobre Turgenev. Falando de livros. O FMG Educativa, a estação do conhecimento.